essa será uma das bombas da temporada 17 de Bombeiro Friends Oficial. O tema não posso dizer ainda, só sei que com esta bomba iremos explodir muitos orcs nas arenas. Para saber mais, siga-me nas redes sociais e o mais importante, inscreva-se no canal HAKAI 23. Papai ama você, seus lindos.